Olá pessoal, bem-vindos mais uma vez no Mundo Balístico na Prática. Me chamo Maurício Franco, falando de Orlando, Flórida, Estados Unidos. E hoje, vamos daqui a pouco entrar na linha, no range indoor de 6 jardas. O teste qual vai ser? Eu estou com dois fuzis idênticos, Ruger Precision 308, porém, um tem um cano de 20 polegadas e outro cano de 26 polegadas. Vamos medir a velocidade das munições que trouxemos para vocês acompanharem a diferença de tamanho de cano, o que que acontece. Vamos lá. Acabamos de ligar o cronógrafo, então nós vamos ver o que? A velocidade desse cano de 20 polegadas e com a mesma munição vamos comparar com a velocidade no cano de 26. Vamos fazer esse comparativo. E estamos com mais uma nova recarga e vamos também fazer essa medição para depois e para o outdoor. Acompanha a gente. Velocidade 2.598. 2.664. Vamos ver se agrupou. Ó, vocês acompanharam a diferença. Utilizei a mesma ponta, porém com uma outra pólvora, com 44 gramas de pólvora. A velocidade um pouco só mais baixo, estou falando de 50 pés por segundo, mas olha como não conseguiu agrupar, 3 tiros, olha a diferença, aqui tem 3, ó, e aqui também, ou seja, você vê que é um pequeno detalhe, pólvora diferente, um pouquinho que mexe na velocidade, o resultado é completamente diferente. Agora eu vou pegar o fuzil de 26 polegadas, o cano de 26 é igualzinho, e vou começar a comparar velocidade de diferença de cano, vamos lá. Ó, estamos agora com uma pólvora com 44.2 grains. A média dos disparos 2.615, 2.658. Eu peguei o alvo azul debaixo da esquerda, ó, não agrupou. Olha lá. Aqui já consegue ver uma diferença, ó. Com 44.2, olha o grupo. E com 40 grains, olha a diferença. Vamos continuar. Agora eu vou estar utilizando a pólvora na rua. Com a pólvora N140, com 44.2 grãos de pólvora. Vou estar pegando esse aqui, ó. Acabamos de zerar o cronógrafo aqui, vamos ver. Já mandamos o alvo para 100 jardas. Ó, já coloquei. O fuzil é idêntico ao Ruger Precision 308, porém esse cano tem 26 polegadas. Já mandei o alvo lá para frente, 100 jardas. Vou começar a medir para ver se a diferença de cano dá mais velocidade. Vamos lá. Eu vou mostrar quando eu falo que cada cano tem o teu projeto que acaba casando com ele. Olha isso. O cano 26 polegadas, a ponta da lapua, o peso, né, 175, a pólvora, a velocidade média. Olha o grupo. Essa mesma configuração na poa, essa pólvora, porém com cano de 20 polegadas. Olha isso. Não agrupou. Olha a diferença. O cano de 26 polegadas, como agrupou. E no meu cano de 20, olha como espalhou.